sensível, um molho extra. Ah, tá. É isso. Hoje nós temos uma ring light parada que eu quis testar. Olha só, USB de ring light. Você é uma ring light. Olá, ring light, por favor, trabalhe para mim. Mas enfim, eu também percebi um jeito de usar o microfone que eu posso sussurrar com ele muito mais sensível, sem ficar pegando aquele vento desgraçado, tipo, sabe, essa coisa desagradável. É claro que eu também não posso me empolgar, senão fica bem forte. Mas vamos lá. Antes de tudo, eu tenho um aviso que é importante, então por favor não pule. Vocês, puladores de anúncio, vocês vão gostar, principalmente quem gosta de ler. Eu estarei fazendo aí. Eu falei isso no último vídeo, mas eu vou falar de novo, enfim. Estarei fazendo um Instagram novo, uma colaboração com dois amigos meus, de uma página super divertida de literatura, que o foco principal são resenhas. Então você vai ter uma série de livros diferentes, desde clássicos até livros contemporâneos. Somos eu, um cineasta, um advogado e uma psicóloga. E vai ter coisas engraçadas e é isso. Você vai poder me ver mais lá, já que, se você quiser me ver mais. Já que eu quase não posto no meu Instagram porque eu sou preguiçoso. Mas lá eu vou estar postando bem mais. E com sorte, se der tudo certo, eu estarei bem presente lá. Porque eu fico meio assim com o meu Instagram pessoal, porque sei lá, que eu posto, sei lá. Eu sou muito mais um cara que prefere fazer o meu site bonito do que Instagram. Mas infelizmente as coisas hoje em dia são... tipo, você tem que fazer um TikTok, senão não vai dar certo. Mas eu não quero fazer um TikTok, eu não quero gravar Reels, IGTV, eu não quero, eu não tenho paciência pra fazer isso. E aí eu vou e ficando pra trás. E aí isso me deixa bem chateado, porque o algoritmo vai te jogando pra trás, e no YouTube também. Isso aí é a pressão da burguesia livre mais clara, impossível. Não existe estagnação. Você tá no meio de pressão, tem que continuar, e é isso. Eu não vou entrar aqui em Marx nem fudendo. Não estou com apetite para isso. Mas, estou irritado definitivamente. Sempre estive. Porque eu odeio rede social. Odeio, condeno. Mas eu tenho que fazer uso, claro. Porque, enfim, eu preciso usar pra mim. Mas eu só faço isso também. E aí eu sigo uma página ou outra legal e eu vejo isso. Mas eu não tô nem aí pra vida das pessoas. E também pra ficar expondo a minha. Mas eu tenho que expor dentro de um limite, pra eu não ser esquecido no algoritmo. Porque eu preciso fazer networking. Porque é um saco isso, né, mano? Mas é a vida real, eu não posso ser um romântico idiota também, achar que eu vou ficar escrevendo num calabouço, sozinho, só escrevendo, e que de alguma forma mágica esses livros vão ser publicados. Não vão. Ainda mais no Brasil. Eu preciso ter algum tipo de conexão, faz alguma coisa, eu tenho que ter, eu não posso escrever e ficar aqui na minha, que é o que eu queria. Eu queria escrever e ficar no meu calabouço sozinho, mas não funciona assim. Quem que vai publicar? Isso não vai. Por mais, pode ser que seja incrível, assim, mesmo que seja só uma obra-prima. Ainda tem muitos problemas e talvez... Se for uma obra-prima, ela vai achar um jeito de chegar lá, mesmo que ela chegue lá depois que eu morra. Sei lá. Foi muito longe. Carnaval. Como vai a semana de vocês? Nossa, casquei tudo. Isso acontece às vezes porque eu acabei de comer e aí eu tô aqui sussurrando e aí alguma coisa sobe. Alguma coisa sobe. Mas vamos tentar desacelerar. Vamos lá, desacelerar.
fazer no meu canal a mesma coisa que eu faço todo dia da minha vida, minhas coisas. Mas aconteceu uma coisa legal, enfim, eu só queria trazer pra vocês. Tô aqui nas minhas anotações. Estava tendo um torneio de xadrez muito interessante. Eu esqueci o nome dele. Acho que é Opera Euro Rapid Champions. Enfim, torneio de Rapid. Rapid é a modalidade de tempo. 15 minutos com 10 segundos de acréscimo. Então, cada vez que a pessoa joga, ela ganha 10 segundos. Enfim, é uma modalidade de tempo rápida. Eu não preciso explicar isso. É xadrez rápido, não é xadrez clássico. Que são aquelas partidas, enfim, gigantescas, que geralmente são as mais legais, porque por eles terem mais tempo para pensar, os jogos têm muita mais qualidade, tem coisas muito mais legais acontecendo do que quando eles têm que, enfim, ir no instinto a maioria do tempo. Mas estava lá observando todos os jogos do meu crush no xadrez, o Daniel Dubov, o Grand Dubov, the big and only Dubov. Daniel Dubov, enfim, ele é um russo de 24 anos que joga incrível. Eu adoro o jogo dele. E ele estava lá jogando com o Magnus, campeão mundial, e ganhou um jogo ou outro dele e chegou, enfim, muito perto. Eles empataram, foi para os tiebreakers e o Magnus acabou ganhando dele no Armageddon, que eu não vou entrar em detalhes para explicar o que é, mas ele foi eliminado. Isso foi a segunda fase do torneio. Depois das eliminatórias, então, as quartas de finais. Mas enfim. O que foi legal foi a entrevista com o Daniel depois do jogo. Perguntaram, enfim, várias coisas para ele. E eventualmente, uma das apresentadoras lá falou: ah, você tem um estilo muito único. Você sacrifica peças, você não liga para os seus peões, você entrega peão, você está sempre jogando a favor da posição e de um ataque feroz. Você tem um estilo muito único, as pessoas gostam muito de te assistir jogar, são jogos legais. Você tem um fã. Você, enfim, apareceu no radar recentemente, você já tem uma fanbase gigantesca, eu incluso. E aí ele virou e falou: poxa. Não foi com essas exatas palavras, tá? Mas enfim, eu vou fazer um drama porque eu vou fazer. Mas enfim. Se o meu estilo é único, então o xadrez tá bem ruim, assim. Isso é um mau sinal pro xadrez. E agora que eu contei isso, eu percebo que. Eu percebo que eu não sei o que eu queria falar com isso. Mas que eu achei super interessante, claro. Porque, sim, de fato, ele não tem um estilo único. Não. Se você pegar várias outras pessoas no passado, jogam igual a ele. E melhores que ele. Enfim. Ou piores, tanto faz. Mas a forma como ele estava comportando, eu achei super interessante, sabe? Ele estava, tipo, muito suave. Perdeu e tava, tipo. Eu não tava nem aí pra ganhar, ele falou. Eu só tava lá jogando. E tava jogando. E ele, mano, sacrificando, dando peão de graça, não sei o quê. E o Magnus, pelo outro lado, é uma máquina. E os jogos dele são chatos na maioria das vezes. Ele adora tirar as rainhas do tabuleiro. E aí o jogo fica chato. Porque ele gosta de levar pro endgame, que ele é muito bom. Ele é uma máquina, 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 máquina. Tararara, chato. Mas é só isso. É bom ver que tem pessoas aí muito crazy no xadrez. E é isso que eu fiz no meu carnaval, porque eu acompanhei o torneio inteiro. Que começou antes do carnaval, mas enfim, estou falando de hoje. Hoje eu passei o dia inteiro vendo a final. E vendo coisas depois, vendo as entrevistas, coisas, enfim. Ontem também fiquei vendo, anteontem também, desde que começou as eliminatórias, que eu comecei a assistir mais. Que legal. Mas é, agora, a parte mais importante deste vídeo, nossa, que eu percebo que eu deveria ter falado antes. Então, paciência. Mas é até bom que eu tenha falado aqui, porque passou.
são os meus inscritos mais fiéis. E é pra vocês que eu tenho que perguntar mesmo isso. Não é pros pangaré que vê 2 minutos e me vai embora. Não, são pra vocês, queridos, que veem os vídeos completos. Vocês são os true OGs. Mas enfim, já vamos fazer 3 mil inscritos. E eu não sei o que fazer. Mas o que eu vou fazer é uma lista enorme que eu estarei postando na comunidade dentro do YouTube. Então, fiquem atentos pra isso, porra, porque vocês estão sempre comentando, mas quando eu coloco um negócio lá, tipo, 100 pessoas vêm, muito pouco. Então, por favor, fiquem espertos para esta votação. Eu vou colocar várias coisas, múltiplos vídeos, e vocês votem. O vídeo mais votado será o vídeo de 3 mil inscritos. E é isso. Eu esqueci também de contar, vou contar agora. Eu tive um sonho ontem que em algum momento meu irmão só me cutucou e falou: "Ei, você viu o seu canal?" Aí o que foi ele? "Você tá com 158 mil inscritos." Eu fiquei: "Uó, como assim?" Aí ele falou: "É, aconteceu alguma coisa no seu algoritmo que muita gente teve acesso aos seus vídeos e choveu inscrito da noite pro dia." Eu falei: "Meu Deus, não sabia que isso era possível." E aí eu lembro de, tipo, meio que acordar e falar: "Ah, não, merda. Droga, queria ter 158 mil inscritos. Eu ia vender muito mais livros. Ia ser perfeito." Enfim. E aí eu lembro de acordar, ficar triste e voltar a dormir. E eu tive um outro sonho em que estava acontecendo o exato oposto. Meu irmão me chamou e falou: "Você tá perdendo um monte de inscrito. Tá chegando a 200, você só tem 200 inscritos." E eu fiquei tipo: "Ah, não. Claro que eu não tava morrendo por isso, nem feliz malucamente por, tipo, morrendo de tristeza. Não, por, ah, meu Deus, meus inscritos, minhas curtidas, minha rede social. Não, só estava triste porque, enfim, isso aqui é um trampo que eu estou tentando fazer. E eu sou bem honesto quanto a isso, vocês sabem. Que eu estou fazendo isso para vender meus livros e para me colocar. Enfim, juntar uma fanbase e coisas. Tudo dados e volume, coisas para levar para as editoras, ou enfim. Não que eu não goste de vocês, claro que não. Mas eu sou honesto quanto a isso. Eu só fiz esse canal porque, bom, a ASMR é nichado. E eu sabia que tinha potencial de crescer rápido. Dois, eu gosto de ASMR. E ASMR não é muito difícil de fazer, mediante ao tempo que eu tenho para gastar com esses vídeos. Então, a ASMR foi a coisa perfeita. Ela é nichada, viral e fácil de fazer. Fácil. E três, para vender livro. É por isso que eu fiz esse canal. Não é porque eu sou um senhor fofo que eu quero colocar vocês pra dormir. Não. Tô sendo sincero, não fiz isso aqui porque eu quero ajudar as pessoas a dormirem. Eu vejo às vezes uns canais falando: "Ai, é tudo que eu quero é fazer vocês dormirem. Vocês vão dormir." E eu fico tipo: "Você quer dinheiro? Só fala." Eu também quero dinheiro aqui, claro, óbvio. E eu gosto de vocês, então eu sou honesto quanto a isso também. Eu gosto de todos vocês, comento com vocês, até com os comentários estranhos. Eu tô lá, às vezes eu demoro, eu sei, pra responder vocês, mas pelo menos o negócio aqui é honesto. Eu quero dinheiro, eu quero vender livro. Ponto. E se eu estou ajudando vocês a dormir, fico super feliz, óbvio. Não é como se eu também falasse: "Ah, foda-se, vocês estão dormindo ou não." Claro que não. Eu penso nisso às vezes, pensar que, tipo, poxa, alguém realmente pegou no sono com um vídeo meu. Eu que já tive tanta insônia, eu fico tipo: "Nice." Porque muito tempo atrás eu já cheguei a usar SMR pra tentar dormir quando eu tinha muita insônia. E às vezes funcionava. Mas enfim, hoje eu tenho novos métodos, falei no outro vídeo, já não tenho mais insônia. Tenho novos hábitos de dormir maravilhosos. Posso fazer um vídeo sobre isso também, juntando todas as coisas que eu fui fazendo para conseguir isso. É isso, como eu falei pra vocês, eu tenho uma pasta aí de coisas pra eu pensar. Um
mais real possível, sem ser romântico, sem ser punheteiro, na punhetagem metafísica, ai, dormira. Não, pragmático, mundo real, real. Vamos lá, pensar sobre isso e resolver isso. As coisas mais triviais, minha saúde corporal, minha saúde mental, meu sono, acordar, minha relação com o trabalho, minha relação com a faculdade, minha relação com a namorada, minha relação com meus amigos, minha relação com meus pais. A vida é como um monte de jenga. Você tem que tirar e pôr, entendeu? Tira e põe, tira e põe. Você não pode querer ficar tirando e pensando sobre como é tirar. E você gasta tanto tempo pensando em como tirar, que você acaba não tirando nada. Porque é isso, você vai construindo a torre pra cima e o velho vai ficando e você vai se reconstruindo. Percebo que jenga é um péssimo exemplo pra isso. Não faz muito sentido. Eu falando tira e põe só ficou uma coisa meio sexual até uma certa altura. Mas acho que todos entenderam. Não é mesmo? Ah, eu cortei meu cabelo também, vocês devem ter percebido. Ele tá super recém-cortado, então ele ainda tá na fase ali de precisa crescer um pouquinho pra chegar ali nos prime. Bom, acabou meu post-it. De 7 minutos. Estou devendo para vocês vídeos mais intricados. Tudo bem que o último ficou super interessante, eu me diverti. Mas é isso, eu vou tocando as coisas do jeito que eu consegui tocar. Só do fato de eu ter gravado desse jeito hoje, eu acho que vocês já vão gostar. Por favor, comentem se os sussurros estão muito mais profissionais. Porque eu via meus vídeos e eu falava, tem alguma coisa de não profissional, será que é meu gravador? Porque eu escutava uns canais e falava, caralho, eles têm uns sons muito bons, né? E eu sinto que desse jeito ficou um pouco não bem melhor. Porque eu tô colocando ele aqui, antes eu gravava meio que em cima, só que aí dava, eu tenho que falar baixinho. Mas assim eu consigo falar, soltando o ar, sem ficar aquela coisa de... visuais, agora que vocês ouviram tudo, esse vídeo foi vários recados, várias coisas, agora eu vou colocar você para dormir, tá bom? Vamos fazer hipnose com você, então, vamos lá, você vai cair sob meu domínio, você vai me escutar. Você está sob o meu domínio. Você vai dormir em 30 segundos na minha contagem.
coisa pode acontecer em três longas respiradas. É uma boa filosofia de vida diante de uma situação caótica em que você precisa tomar uma escolha. Respire antes três vezes profundas, bem forte, até que você chegue num ponto em que você sinta alguma coisa no corpo, um formigamento, qualquer coisa. Não precisa ser três, mas algumas, até que você sinta isso, essa coisa do seu corpo muda, né? Mas abrindo bem a barriga, não pode, quer dizer, você pode, mas não puxando, tipo, subindo aqui, só abre a barriga. Esqueci que ainda tem 10. Então vamos lá, 10 segundos e o vídeo acaba. E se você gostou desse final relaxante, para você relaxar, como se fosse um ritual de fim de vídeo, comente. Então vamos lá, você está pronto?